criança subindo rapidinho, saindo da bequila. Isso é louco, tio. Ô, Kelima, você não anda o tempo todo com sendo bequila, velho? Pô, velho, vai tomando os olhos, berra demais essa bagaça, velho. Nós na através dessa bagunça muito louca chamada Curitiba. Tá frio pra caralho. Curitiba Comedy Club, Curitiba Comedy Club. Vamos dar risada naquela bagaça lá. Mais arisca no diretão. O pneu tá estranho.
boca é maior, velho. Aqui agora. Joguei a moto, mandou escorregadinha de frente, velho. Ainda bem que o sol tá mais seco. Peguei água ali, meu Deus do céu. Gelei o cu. As luzinhas do Ultimate Fight. Demais. Passa minha rabeta, encosta. Ó, a Porsche. Tá errada, né, florzinha? Tá errada, né? Não deveria estar ali. Olha, escape abre, velho. Tá gravando, é nóis. Vê que lotação no carro, velho. Tá louco. Tá frio demais. Deixa até o Lima sem falar. Meu Deus do céu. Um
importante é visualizar a bagunça, né, velho? O importante é visualizar a bagaça. Ui, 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 o sonzinho tá legal com esse ronquinho, né, velho? Tá louco. Delícia. Eu não consigo andar com essa porra lenta. Bebezinho, tô. Bebezinho no carro, né, velho? Devia estar no bebê conforto, né, filha? Cara, bota uma vantagem maior na frente. Isso é louco.